Estão abertas as inscrições para os artesãos que pretendem ter barraca e expor os seus produtos na Festa do Folclore. A tradicional Festa do Folclore será no próximo mês e um dos atrativos serão os artesanatos que serão vendidos no local. As inscrições para quem pretende vender os seus produtos na Festa do Folclore estão abertas e neste ano está sob a responsabilidade da ACLANS, Associação dos Artesãos de Três Lagoas. Está aberto para toda a sociedade, todos os artesãos de Três Lagoas, só que é poucas vagas, Ana. Tem de 40 barracas, temos só 10 disponíveis, então só tem 20 vagas, que é barraca dupla, né? 20 vagas para os artesãos de Três Lagoas. Segundo a presidente da associação, não apenas os artesãos de Três Lagoas vão expor os seus produtos, mas da região também. Todos de Três Lagoas e região, não foi feito uma numeração certa. Então a gente abriu, porque são 40 barracas. Normal, em todos os anos eram individuais. Aí esse ano, para atender todos os artesãos, vai ser barraca com 2 artesãos em cada barraca. Os interessados devem procurar a casa do artesão em frente à Lagoa Maior para fazer a inscrição. Tem 10 barracas com 2 lugares em cada barraca. Aí é só vir na casa do artesão, trazer o RG e CPF e fazer a sua inscrição. Esse ano, a associação que está responsável pela essa parte do artesanato da... Isso. Agora, como a ACLAMS, ela assumiu a casa do artesão, tudo que diz respeito ao artesanato vai ser direcionado aqui para casa. A tradicional Festa do Folclore de Três Lagoas, que será realizada em agosto, é considerada uma vitrine para os artesãos. Como que vocês avaliam a Festa do Folclore? É um evento importante para os artesãos? É um evento muito grande. É um evento onde você pode mostrar o seu trabalho para toda a região de Três Lagoas e para os municípios. Tem região até do estado de São Paulo que já está entrando em contato com a gente para estar expondo. É uma festa cultural, né? Casa bem com artesanato. Né? Casa. Tem artesão que já está produzindo há mais de 2 meses exclusivamente para essa festa. Sempre vende bem na Festa do Folclore? Vende. Tem artesão que nos primeiros dias já esgota todos os produtos. Quais são os tipos de artesanato que vão ter na Festa do Folclore? Olha, na parte do artesanato que vieram se inscrever, costura criativa, crochê, bala, bolos, doces da nossa região, então vai ter de tudo um pouco. Bom, e as pessoas que quiserem, então, prestigiar, vocês vão estar durante todos os dias da Festa do Folclore lá? Todos os dias, do dia 19 ao dia 21 de agosto. Hoje tem quantos artesãos aqui em Três Lagoas? Em Três Lagoas a gente não fez o mapeamento ainda para saber exatamente quantos são, mas aqui na Casa do Artesão a gente já viu que passou uns 80 artesãos, mais ou menos. Qual que tem sido a média de preço dos produtos que vão ser vendidos na Festa do Folclore? Na Festa do Folclore, até o momento, tem produtos de R$ 10 até R$ 700.